A generosidade, um ato de amor e solidariedade. A generosidade é um traço humano admirável que envolve a disposição de compartilhar recursos, tempo, talentos e afeto com os outros. É um ato de amor e solidariedade que demonstra empatia e compaixão. A generosidade vai além de dar algo material, é uma postura de coração aberto e disposição para ajudar. Ser generoso é reconhecer a importância de contribuir para o bem-estar dos outros. É oferecer apoio emocional, auxílio prático ou recursos financeiros de maneira desinteressada. A generosidade não busca reconhecimento ou recompensa, mas sim o bem-estar e a felicidade dos beneficiados. A generosidade pode assumir diferentes formas, desde pequenos gestos cotidianos até ações grandiosas. Uma palavra de encorajamento, um sorriso acolhedor ou um ato de gentileza são exemplos de generosidade que podem iluminar o dia de alguém. Da mesma forma, doar tempo para uma causa social, contribuir com doações para quem necessita ou oferecer ajuda em momentos de crise são atos de generosidade que têm o poder de transformar vidas. A generosidade não está limitada a recursos materiais, ela também se estende ao compartilhamento de conhecimento e oportunidades. Ser generoso significa abrir portas para outros, promover a inclusão e colaborar para que todos tenham chances igualitárias de crescimento e desenvolvimento. No entanto, é importante lembrar que a generosidade não implica em esgotar-se ou negligenciar as próprias necessidades. É essencial estabelecer limites saudáveis e cuidar de si mesmo para poder ser generoso de maneira sustentável. A generosidade autêntica é baseada na compreensão de que somente quando estamos bem podemos verdadeiramente ajudar os outros. Em suma, a generosidade é um ato de amor e solidariedade que enriquece a vida de quem dá e de quem recebe. Ela demonstra a disposição de compartilhar recursos, tempo e afeto com os outros, buscando o bem-estar e a felicidade coletiva. A generosidade pode assumir diferentes formas e tem o poder de transformar vidas e construir uma sociedade mais compassiva e justa. Ao cultivarmos a generosidade em nosso cotidiano, contribuímos para um mundo melhor e mais acolhedor para todos.